Ah, vocês estão aí passada, querida. Gente, eu tava aqui no meu banho íntimo, me preparando, tomando banho de sais aqui na minha banheira. E vocês vão entrar comigo na banheira? Ai, que delícia, hein? Mas antes, gente, óbvio, né, que a gente tem que ter os cuidados. A gente não pode. Eu tô aqui me preparando pro meu marido, que vai já chegar. Ele tá vindo de Nárnia, mas ele tá chegando. Eu tô sentindo. E eu tô aqui fazendo todo o ritual. O que que é o ritual? Toda passiva tem, gente. Esse ritual, ele tem que ser necessário. A não ser que você seja do grupo do Cat. Aí eu vou deixar pro outro vídeo, tá? Esse vídeo aqui a gente vai tratar de quê? De higiene pessoal. Mais precisamente, higiene anal, tá? E aqui a gente tem a nossa velha amiga, gente, que você já conhece, a Xuca. Nossa, você precisa de tudo isso? Não, pra você encher o seu botãozinho, você vai introduzir apenas essa parte rígida. Você já sabe, você vai introduzir só essa parte rígida e aí você aperta. Quando você sentir que você já tá parecendo assim um pote d'água, um garrafão da Smaltec, aí é a hora de você, ó, fazer igual aquela música da Suá. E aí você vai estar limpinha. É importante, né, gente? Mas tem coisas que estão no mercado que proporcionam a gente. O que será que a Samira tá falando? Gente, eu não poderia deixar de trazer pra vocês um produto que eu amo, tá? Vou pegar pra vocês, que é um mimo, gente. Ó, meu primeiro anal. Não que seja o meu primeiro, mas vamos fingir, tá? Então, gente, esse produtinho aqui é um produto que vocês já conhecem, que eu adoro. De vez em quando eu mostro pra vocês na live. Quem gravou a propaganda dele, que é bem conhecida, foi a Mandy Messi, tá? Muito parecida com ela. E eu vou mostrar pra vocês o que é o meu primeiro anal. Gente, um no mercado, tá? Ele é número um no mercado pra você que é passiva. E ele é, gente, ele é um mimo. Olha aqui, gente. Olha aqui, ele vem três passos pra você ter um anal assim espetacular. O primeiro passo dele é o gloss. O gloss anal. Gente, o que é o gloss anal? Deixa eu colocar aqui pra me explicar pra vocês. O que é o gloss anal? Olha como é que ele vem. Parece uma dipirona com c. Olha lá. É o que? É o gloss, que você vai fazer o que? Você vai pegar esse gloss, depois de fazer a chuca, a doxa, você vai passar no seu botãozinho. Lá no seu edi, exatamente, olha lá. Ele é o seguinte, ele é, ó, você passa assim, uma gotinha, aí você introduz lá no seu botãozinho, pra dar uma adocicada. Ai, Samira, mas meu boy é diabetes. Pelo amor de Deus, depois de fazer todo esse doce, ele te quis, não é disso aqui que ele vai morrer, né? Então, ó, você bota, aí você introduz, deixa bem lubrificado. O gloss vai ficar tipo assim, um brilhoso, assim, sabe? Um doce, vai ficar e ó, gente, blueberry puro. Esse é o primeiro passo, tá? Do seu anal. E ele tem um negócio que deixa dormente, assim, dormir, sabe? Dá um formigamento. Minha língua tá até, parece que eu tomei fungório de jambu, cachaça de jambu. Então ele vai deixar o seu... Eu quero. É esse aqui, o gloss anal, tá? Você pode até passar na boca também, se faltar o seu, né? A gente dá um truque. Aí ele vem assim, ó. Este é o primeiro passo, tá? Vou deixar aqui. O segundo passo é o quê? É um facilitador. Eu sei pra você, você não precisa de facilitador, né? Eu sei que a senhora é guerreira, já aguenta, assim, vários tamanhos, grossuras e larguras. Pra esse facilitador aqui, é pra você fingir quando o golpe chegar. Ai, meu Deus, é muito grande. Como se você se importasse, eu sei que você adora. Aí você fica assim, ai, meu Deus, eu preciso de uma coisa pra me ajudar. Que é que a gente tem aqui? O facilitador anal. Que ele vai deixar, ele vai fazer o teu... Às vezes o teu tá muito ansioso, teu edita tá muita ansiedade, se tremendo. Isso aqui é como se fosse assim, um Rivotril anal. Isso aqui vai deixar o teu... Mente, você... Não, não vai deixar dormente, não vai deixar adormecido. Não é xilocaína, porque não pode, viu, gente? Não pode colocar xilocaína, vai que o bofe tá achando que o teu edi é de plástico e maceta, só vai passar 3 dias sem sentar, só de ladinho, tá? Esse aqui é o facilitador. Deixa eu olhar aqui pra vocês, ó. É o gel próprio pra tirar o incômodo. O incômodo que você sente naquela primeira bombada que você... Ali mesmo, ó...
O facilitador, você vai fazer a mesma coisa. Você vai pegar o seu dedinho. É importante que nesse dia você não deixe, você não tenha unhas de gel, tá? E se tiver postiça, você também retira. Que é pra não fazer... Aquilo que você já sabe, né? Não precisa dizer. Cortar tudo por dentro. Aí você vai pegar uma gotinha. É o passo a passo, gente, tá? Você vai pegar uma gotinha, ó. Ó, cadê? Botou aqui a gota, que não tá saindo. Ah, agora saiu, ó. Olha, e ele, ó, ele imita a Nena. A Nena, ele vai imitar a Nena. Aí você vai botar bastante lá dentro. E, gente, vocês nem sabem. Blueberry puro. Gente, é docinho. Você vai ficar com doce de verdade, gente. Aqui vai ser assim, ó, de mel. E aí você bota lá dentro. Ele vai dar uma facilitada pra quando a neca entrar, você não se assustar. Tá aquele primeiro impacto. E ele também deixa tudo, assim, sabe, formigando. Mas vamos pro próximo, gente. O próximo é o último. O próximo é o lubrificante corporal. Não tem como, né? É o anal dos sonhos. Agora eu vou te falar uma coisa. Você faz uma suca dessa de 2 litros. Você faz esse passo a passo todinho. Quando chegar lá, se o bofe tiver com a neca uó, minha filha, que desgosto. Porra, passiva sofre demais, caralho. É o tutorial pra dar o que é isso. Ó, esse aqui é o lubrificante corporal. Aqui você pode passar no pescoço, no mamilo. Se o seu bofe gostar de lamber sovaco, bota no sovaco também. Nas bordas anais. Você pode colocar em vários lugares do corpo, ó. Você dá um, ó. Você bota. Dá uma lubrificada também. Tem um, é tipo assim, um gelzinho. E deixa eu ver uma coisa. Blueberry puro, gente. Blueberry puro! Uma delícia. Esse aqui é pra você colocar assim, sabe quando o bofe passar assim a mão e você... Nossa, como você tá cheirosa, como você tá assim, excitante. É esse aqui, tá? Então, gente, olha, fez o passo a passo com o seu primeiro anal. Você vai ter uma experiência incrível. Ah, Samira, mas aqui não é o meu primeiro anal. Já é o milésimo. Finge. Às vezes é bom ter uma fantasia, né? Eu sei que você já é larga, já tá toda arreganhada. Mas finge. Vai que no final a fantasia, né, vale a pena. Bom, eu vou ficar aqui fazendo o meu procedimento anal. E daqui a pouco meu bofe tá chegando. Ah, blueberry puro. Um beijo, gente. Ah, eu ia me esquecendo. Não esquece de deixar o like, compartilhar, chamar a sua mãe pra assistir junto com você, tá? Pra que o seu primeiro anal seja sensacional.